da Superliga, os times jogam alguma coisa, né? Então, uns pelo primeiro lugar, um pra ficar entre os quatro, um pra ficar entre os oito. E nessa situação aqui, o Juiz de Fora tá jogando pela primeira vitória. Então, a dedicação, eles jogaram muito bem hoje. Muito bem mesmo. Eu não vou falar que mereceram a vitória contra o meu time, mas jogaram muito bem, estiveram perto da vitória, né? E a gente, infelizmente, não fez um jogo condizente, um jogo que nós esperávamos fazer, né? Mas, por mérito, também a gente fora. A gente começou bem os dois séries, depois o time deles cresceu com algumas trocas que o Maurício fez, o time deles ficou mais encorpado. E a gente, principalmente pelo saque, eles não conseguiam botar uma agressividade no saque e botar dificuldade, né? Então foi um jogo muito difícil. Dois pontos, não era o que nós esperávamos, sinceramente, esperava três pontos aqui. Como, não é porque é aqui, contra todos os dias, a gente espera ganhar e pelas nossas ambições. Só que o que eu tenho a lamentar hoje, a Superliga chegou num patamar e existe uma dificuldade muito grande, como o de fora, em montar time, em estruturar, é muito difícil. Eu acho que dá uma repensadinha na questão da arbitragem. Errar, todos erram. Eu erro como técnico, os jogadores erram como jogador, como em jogadas, né? Não é o problema, mas o despreparo para um jogo que hoje, daí eu questiono. Desculpe, os árbitros que vieram hoje aqui trabalhar estavam despreparados para um jogo como o de hoje. Então isso aí a gente tem que dar uma olhadinha e uma olhada com carinho, porque ele ocasiona e desencadeia um processo muito ruim aqui, com arbitragem, com torcida, que não precisa, porque o jogo foi dentro da quadra, não houve animosidade nenhum, de nenhuma partes, mas esse parar e esses erros, eles causam situações como essa aqui que não precisava, que o público veio, apoiou. E, então isso aí é uma questão de nós olhar com carinho, porque senão estraga um espetáculo, um jogo que foi bom, foi um 3-2, bem disputado, e a gente não precisa passar por isso. Não, no começo lá no set, eu tô com um probleminha no calcanhar desde a partida contra a Pindamonhangaba. Num lance lá eu caí meio de mau jeito, aí essas duas semanas me incomodando, mas eu venho tratando, venho melhorando. Aí no final do set, o cansaço vai batendo, vai vindo uma câimbra, aí minha panturrilha começou a dar câimbra daí. Mas faz parte do jogo, a gente dá uma valorizada ali, mas é isso aí, é só tratar essa semana aí, pra sábado tá melhor. Bom, mais uma derrota, mas pelo menos ganharam um ponto, tiraram um ponto do medley. E agora para sábado, o que tem que melhorar? O César Douglas estava aqui assistindo vocês. O que vocês acham que pode esperar um pouquinho do vôlei futuro no sábado? É complicado falar agora, depois de um jogo tão bom que a gente fez, né? Acho que interessava mais os três pontos, né? Mas fazer o quê? A gente jogou super bem, entrou super bem, buscou dois sets. Acho que foi o detalhe, acho que a gente se deixou levar um pouco pelo erro da arbitragem. Mas jogando assim, acho que a gente pode ganhar de qualquer time. Acho que só ajeitar os detalhes. Acho que pro jogo de sábado, eu, na minha opinião, tenho total confiança que a gente vai conseguir os três pontos.